Fala rapaziada, eu sou o Brené Mariano e mano, é o seguinte, eu tô começando esse vídeo aqui, assim, do nada, de forma aleatória, porque aconteceu o que eu e a Natália mais temíamos, mano, sério, vocês não têm noção. Vocês lembram, eu não sei quem tá acompanhando o canal aí, que lembra da boneca, né, amaldiçoada, que a Natália comprou na Dark Web e tudo mais. E essa boneca, elas vêm sempre seguindo a gente, perseguindo a gente por todos os lugares que a gente vai. A gente viaja, essa boneca vem. A gente volta pra casa, essa boneca volta também. A gente joga a boneca fora no lixo, ela aparece lá em casa de novo. Eu já deixei até a boneca em outro estado e ela reapareceu na minha casa, mano. Então, é o seguinte. Eu não sei nem qual que foi a atualização, que eu tinha falado no último vídeo. Eu sei que ela apareceu lá em casa de novo, depois que a gente voltou da praia, ela reapareceu lá em casa. Não gostei nada disso, se eu não me engano fiz até um vídeo. E depois a gente veio aqui pro sítio, tá? A gente veio pro sítio tranquilamente. Não ficamos falando em voz alta dentro de casa, porque às vezes a boneca escuta o que a gente tá falando. E às vezes é por isso que ela sempre sabe pra onde que a gente vai. Então a gente evitou falar lá em casa, inclusive foi até um mistério pra vocês. A gente deixou um mistério aí, até mesmo pra vocês inscritos aí, pra ser uma surpresa pra onde que a gente iria. A gente não falou em lugar nenhum que a gente iria pra um sítio isolado no meio do mato, mano. Aqui é no meio do nada, tipo assim, no meio do nada, justamente pra ser isolado. E a boneca conseguiu vir. Olha só, eu vou mostrar pra vocês como é que eu descobri isso. Eu tava aqui de boa no nosso quarto e tudo mais, tranquilo, mexendo no meu celular, mexendo no computador. Quando minha mãe tava chamando uns tucanos. Exatamente, aqui é como é selvagem, tem vários animais selvagens e tudo mais. E ela tava chamando alguns tucanos, fazendo um som, emitindo um som com uma caixinha de som que chama. E os tucanos estavam vindo, eles vêm e ficam parados em alguma árvore aqui e tudo mais. É normal isso acontecer. E aí, aqui no meu quarto, a gente tem uma varanda que dá exatamente para a área ali onde minha mãe fica, né? Para a área verde ali, para mata selvagem que tem ali atrás. E quando eu vim aqui na varanda para falar com minha mãe. Olha o que que eu deparei. Olha só, eu saí por aqui, que tem a varanda para toda essa mata, tá vendo? Toda essa mata verde. E olha isso. Olha isso, mano. Sentada na cadeira, mano. Que essa boneca tá fazendo aqui? Não sei mais o que fazer, mano. Eu não sei mais o que fazer. Não tem jeito, eu já tentei de tudo, mano. Eu já tentei fazer tudo, eu já tentei deixar ela em qualquer lugar. Eu já tentei jogar ela na lixeira, eu já tentei fazer de qualquer coisa. Ela sempre persegue a gente. Sempre, não tem jeito. É o seguinte, eu vi no último vídeo que vocês deixaram bastante comentário falando pra eu tentar destruir essa boneca, mano. Tentar destruir, tentar fazer alguma forma de assim, essa boneca não existe mais, sabe? Porque se eu destruo a boneca, se eu faço a boneca sumir, desaparecer em pedacinhos, a chance dela se reconstruir é muito baixa, mano. Mas agora, se ela se reconstruir, aí eu vou assustar. Aí eu vou assustar, porque eu não tô esperando por isso. O meu medo é esse, velho. Eu tô com medo de eu destruir essa boneca, despedaçar ela toda e tudo mais, e ela aparecer inteira de novo. Entendeu? Esse é o meu medo, porque se isso acontecer, mano, eu não sei o que eu vou fazer, mano. É sério mesmo, eu não sei mais o que fazer. Eu vou ter que tentar, sei lá, chamar de novo o mesmo site que me vendeu essa boneca. Inclusive, essa é uma ótima ideia. Posso chamar o site que vendeu boneca e perguntar se esse termo que eu assinei tem alguma forma de, sei lá, rescindir, né, esse contrato, alguma coisa assim. Enfim, eu vou tentar fazer o seguinte, tá? Vou tentar finalmente destruir essa boneca. Você não vai mais ficar assustando a gente. Aonde a gente vai? Não vai mais perseguir a gente. A gente pode ir para qualquer lugar do mundo que você vai com a gente, não é? Agora não vai para lugar nenhum, entendeu? Vou falar com a Natália. Ela nem tá sabendo que a boneca apareceu, mano. Vou falar com ela, vou ver o que ela acha dessa ideia. Amor. Amor. Oi. Você não sabe o que aconteceu, velho. Você não tem noção do que apareceu lá no nosso quarto. Chuta, chuta. Duvido se acerta. Sapo. Não, que sapo. Se fosse sapo, tava tudo bem. Cobra. Não, cobra não. Lá é alto. Não sei. Você não sabe? Pensa o seguinte. O que que mais tá assustando a gente? O que eu tô pensando não pode ser. Por Tem quê? muito tempo, É o quê? então. Aquela boneca. É. Olha isso. É. Ela Tá apareceu zoando? aqui de novo. Ela apareceu de Ela tá enterrada. novo. Não, ela já foi enterrada, ela já reapareceu na cama, ela já apareceu lá em casa de novo, depois da gente ter deixado ela na praia. Ela tá seguindo a gente até agora, velho. Como que essa boneca veio parar aqui? Ah, não sei, ela tá seguindo a gente até Véi, agora. eu não vou pegar nisso. Você que Você já assinou. pegou? Você que assinou isso. Tá, não importa. Eu pego. O negócio é o seguinte, não é negócio de encostar. O negócio é o que que a gente vai fazer com isso. E eu Primeira tive uma coisa, ideia.
Ah. Não deixar a Lívia ver que ela gosta dessa boneca. A Lívia? É. Lívia, tudo bem? Você gosta de boneca? Ah, que bom. Vem cá então, amor. Olha, é o seguinte. Eu tinha esquecido disso. A Lívia gosta dessa boneca. Se ela ver que a boneca tá aqui, ela vai querer pegar a boneca e vai tentar salvar a boneca. Sabe por quê? Bom, vou te explicar. O que eu tava pensando lá em cima? A minha ideia é basicamente a gente pegar essa boneca e destruir ela. Destruir, despedaçar. Não sei, a gente dá um jeito. Ou cortando, ou jogando ali na fogueira, alguma coisa assim. Tem uma fogueira. A gente pode jogar ela lá. A gente faz a fogueira e joga a boneca na fogueira. Ela não vai aparecer de novo, porque ela vai estar toda destruída. Então, a única forma seria se ela se recompusesse, recompôsse. Se ela conseguisse se recompor, entendeu? O que eu acho que é impossível. É impossível, porque a ciência, se bem que ela consegue aparecer nos lugares onde a gente tá sem ter que pegar o mesmo caminho que a gente fez. É, ela já tá toda bizarra, né, mano? Mas, ó, pensa comigo. Se a gente conseguir destruir essa boneca, pode ser o fim daquele termo que eu assinei. Eu concordo plenamente. Eu acho que destruir ela é a melhor opção de todas. Com certeza. Sabe por quê? Olha só. Não tem como destruir o termo, né? O contrato que eu assinei, que tem que ficar com ela pra sempre. Sim. Mas tem como destruir ela. A gente vai destruir ela. Oi, Lívia. Ei, Lívia. Ei. Onde você vai? Fica aí, fica assistindo vídeo no YouTube, desenho. É, a boneca é nossa. Agora a gente vai conseguir destruir finalmente essa boneca. Você tá preparada, amor? Tô. Vai ser o fim dessa boneca, finalmente. Rapaziada, é o seguinte, eu vim aqui na floresta, mano, aqui do lado da casa, pra poder pegar lenha, né? Pra fazer fogueira tem que pegar lenha, tem que pegar madeira, não tem jeito. E o que eu vou pegar vão ser essas lenhas, essas madeiras que já estão secas no chão mesmo, jogadas no chão. O graveto mesmo, sabe? Que jogado no chão. Vou ver se eu pego esse tipo de lenha justamente pra gente fazer essa fogueira, mano. Isso aqui eu acho que serve. Isso aqui eu acho que vai me ajudar a fazer uma bela de uma fogueira. Galera, olha só. Fiz aqui uma fogueirinha bem singela, bem tranquila. Só mesmo pra gente tentar destruir essa boneca. Vou jogar ela aqui e agora... Adeus. Tomara que seja um adeus, né? Pronto. Coloquei. Olha só. Começou, amor. Eu acho que agora a gente vai ficar livre, velho. Pronto, rapaziada. Eu acho que agora estamos livres. Estamos livres da boneca, velho. Eu espero, né? Tomara. Agora é voltar pra casa e torcer muito, mano. Muito. A boneca não aparecer lá com a gente. Porque se ela aparecer, amor, de verdade, eu não sei mais o que fazer. Eu também não. Não sei mais o que fazer. Pô, depois de destruir a boneca, ela aparecer de novo, eu tô até suado, olha só. Catando lenha, tudo tá mais. Tá, sua roupa tá cheia de lenha. Nossa senhora, enfim, rapaziada. Ó, vou finalizar esse vídeo por aqui. Conseguimos destruir a boneca amaldiçoada. E se ela aparecer de novo, seja lá em casa, seja aqui, eu volto com vocês. Tá, mas eu acho que ela não vai aparecer mais, não. Vai dar tudo certo. Rapaziada, ó, deixa muito like no vídeo. Sério, deixa muito like porque eu tô seguindo o que vocês me falaram pra fazer. Vocês que me falaram pra tentar destruir ela e eu tô fazendo isso. Eu tava evitando porque eu tava com medo de se ela voltar, como que seria a minha reação, porque eu não sei o que fazer. Mas como vocês insistiram muito e realmente é o único jeito, lancei ela aqui. Então é isso, rapaziada. Obrigado pra todo mundo que acompanhou. Se inscreve no canal da Natália, tá aí também. Tamo junto e tchau.